Bom dia! Deixa eu começar essa live aqui com uma música linda que eu tô apaixonada. Deixa eu colocar para vocês. Sinta a glória do... Amém, Jesus. Criando filhos para o céu já tá aqui comigo. Vamos só acalmando aqui o nosso coração. Você não entrou nessa live por acaso. Então permaneça aqui. Oi, Deila. Meninas, hoje Deus vai falar tremendamente conosco. Então fica por aqui. Eu já vou chamar minha convidada, mas eu quero que você escute um pouquinho essa música. E sabe curar. Deus viu as suas feridas e Ele sabe curar. Ele estava lá quando você achou que você estava sozinha. Ele é o remédio para curar todas as feridas. Tua presença é o que nós mais queremos, Jesus. A tua presença é o nosso remédio, Jesus. Nós só queremos que o Senhor cuide de nós, Senhor. Que presença é essa, Senhor? Amém, Jesus. Nós só não queremos perder a tua presença, Jesus. Amém, Jesus. Que a tua presença não nos falte, Senhor. Que a gente não se distancie do Senhor, do teu coração, Senhor Deus. Oh, Senhor, em nome de Jesus, oh Pai, vem. Vem tomar o teu lugar nessa live, Senhor. Escuta. Não se detém se as lágrimas rolar e as batidas do seu coração acelerarem. É Ele mexendo no secreto da gente. O lugar onde ninguém conhece, Ele conhece. É Ele que sabe curar o seu coração ferido. Ele viu e sabe. Amém, Jesus. Ele é o remédio para curar todas as feridas. Ele é o remédio para restaurar o seu lar. Ele é o remédio para restaurar o seu filho, a sua vida. Em nome de Jesus, entregue. Entregue tudo que você tem às mãos do Senhor. Amém, Jesus. Confronta mesmo, Senhor. Confronta mesmo, Senhor, nessa manhã. Tudo que nós precisamos ser confrontadas, ó Pai. Amém, Jesus. Nós não queremos perder a Tua presença, Jesus. Tua presença, oh Senhor, em nome de Jesus, oh Pai, venha restaurar famílias aqui essa manhã, Senhor. Pai, corações que estão perdidos sem a Tua presença, oh Deus. Venha trazer essas pessoas para essa live nessa manhã, Senhor. Amém, Jesus. Amém, Senhor. Amém, Jesus. Amém, Jesus. Deixa eu orar com vocês nessa manhã. Bom dia, minhas lindas, Gabriela. Bom dia, hoje é feriadão, né, gente? Custei a levantar hoje. Confesso para vocês que eu tava bem cansada. E talvez nem tenha o número, né, que a gente costuma ter aqui, né? Mas tem as pessoas que precisam ouvir essa palavra. Oi, Mayara. Ai, que bênção, minhas aluninhas todas aqui. Tô tão feliz. E eu quero orar com vocês. E eu quero pedir, antes de eu fazer essa oração, eu vou pedir para vocês mandarem para 10 pessoas esse aviãozinho. Eu também vou mandar agora. Eu já vou chamar minha convidada, que é muito especial.
Mas eu vou antes mandar um aviãozinho aqui para 10 pessoas, porque eu creio que o Senhor vai despertar algumas mães que precisam ouvir essa palavra hoje de manhã, tá? Deus trouxe algumas chaves a respeito do resgate, né, dos nossos filhos, então eu quero que vocês escutem com atenção, mas não deixe de mandar, gente, manda aí para 10 amigas, porque sempre é tempo de resgatar os nossos filhos, de reconstruir a nossa família, né? E então já fiz aqui a minha parte. Tô esperando vocês fazerem aí, tá? Tô esperando aumentar aqui um pouco os números. Vai mandando aí. Tem muita gente que é abençoado, viu, gente, quando manda essas lives. Teve uma moça que até fez a mentoria comigo, a Joyce. Meu Deus, como foi especial o testemunho da Joyce nessa mentoria. Deixa eu só chamar minha convidada aqui, porque daí eu já conto para ela também. Chamar aqui. A Conexão Mulher tá aqui, essa abençoada. Oi, tá Olá, boa? tudo bem? A A paz, paz tudo do bom? Senhor, minha amiga. Tudo bem, graças a Deus. Comecei aqui empolgada, né? Não te chamei. Uma bênção, eu amo esse louvor Ai, meu do Paulo Deus do Neto. céu, que Ai, coisa linda. Você sabe que na hora que maravilhoso. eu coloco ele, eu sinto tanto a presença do Senhor no meu quarto, que eu falo, meu Deus, como que Deus pode inspirar um homem para fazer uma música tão linda? É a voz dele, a voz dela. É Meu Deus, parece que o céu tá dentro do nosso quarto, né? Então tem gente que às vezes fala assim, verdade. ai, mas eu não sinto a presença de Deus. Coloque um louvor dentro do seu quarto e chame a presença do Senhor. Chame, não tem como você não sentir a presença do seu pai do seu lado. Talvez esteja faltando só um pouquinho de fé, né? Talvez você esteja tão incrédula que você não está aí acreditando que ele pode estar presente na sua vida, né? E, minha Verdade. amiga, eu estava aqui contando, o nome da música é a Tua Presença, viu, Tua meninas? presença. Tua E o clipe presença. oficial é lindo. O clipe oficial realmente é É, eu ainda não maravilhoso. vi o clipe oficial, eu vi os dois cantando, que eu adoro uma voz e violão, assim, piano, sabe? Coisa mais tranquila. Mas, enfim, eu tava aqui contando, né, para as meninas que às vezes a gente pede aqui para mandar o aviãozinho e a gente não tem noção, né? Porque às vezes Deus vai nos usar aí com esse simples toquezinho aí, ó, e vai mandar para uma pessoa que está precisando. E teve um testemunho que me impactou muito nessa mentoria, que eu chorei demais, porque a pessoa tinha acabado de voltar de uma internação psiquiátrica, porque ela havia tentado contra a própria vida, e ela ouviu uma live minha. Alguém mandou para ela, não sei como é que essa live chegou, né? Mas eu sei que a partir daquele dia ela me disse que houve uma mudança na vida dela. Glória a Então, nós Deus. precisamos crer que um simples ato pode trazer transformação na vida de alguém, É né? verdade. E eu fico muito emocionada porque às vezes nós levantamos, né? Hoje mesmo eu vim assim arrastada porque eu tô agora mexendo com a minha Duro. mudança. Ontem eu comecei e parece que falou que é feriado, a gente já quer dar aquela relaxada, né? Mas daí, minha amiga, eu mexendo com a minha mudança, tô até meio com o nariz tampado, que eu começo a mexer, daí vem a poeira, né? E então vim arrastada, mas assim, quando a gente já começa a se colocar na presença do Senhor, ele vai renovando as nossas forças, tirando o nosso cansaço, né? E eu gosto tanto de fazer mudança, porque eu falo assim, meu Deus, como mudança é uma coisa interessante, né? Ela te cansa muito, e isso a gente pode levar para o nosso lar. Deixa eu só fechar uma porta aqui, peraí. Que é o hábito, né? Não dou conta de fazer live com a porta aberta, olha que coisa esquisita. Mas, minha amiga, daí eu fico pensando na mudança, né? Na mudança que às vezes nós precisamos fazer dentro do nosso lar, né? Na faxina que a gente precisa fazer. E mudança é uma coisa que dá muito trabalho. Você tem que tirar as coisas do lugar, você tem que encaixotar.
Então, assim, às vezes nós precisamos encaixotar aquilo que não cabe mais na nossa vida. Ontem eu peguei uma mala de roupa para dar para os outros, que eu falei assim: Senhor, eu não quero nada mais de excesso na minha vida. É, eu quero me contentar com tudo aquilo que eu tenho. E às vezes falta isso na nossa vida, né? A gente tirando as coisas que estão pesando, né? E acho que é por isso que eu gosto tanto de mudança. As pessoas sempre falam para mim: Nossa, Flávia, mas você vai mudar de novo? Eu falo assim: Eu amo mudança. E graças a Deus, né? Essa transformação, essa mudança que eu tanto amo, ela não tá só aqui na minha casa, ela tá dentro do meu coração diariamente. Aleluia, glória a Deus. Então, que nessa manhã você saiba que você pode mudar qualquer coisa na sua vida. A gente fez aqui a live, a série de lives, né? Acordem, mães que dormem. Então, se você ainda é uma mãe que está adormecida, se você ainda é uma mãe que está sem direção, sem saber direito o que fazer na sua casa, se o seu lar está destruído, eu trago sempre palavras aqui para filhos, né? Em relação aos nossos filhos. Mas pode ser em relação ao nosso casamento. Talvez você não esteja tendo tanto problema em relação aos seus filhos, apesar de que quando um casamento está ruim, os filhos estão quebrados. Então, não tem como falar de uma coisa sem falar da outra, né? E Deus me trouxe 15 chaves aqui essa manhã. Era para ser 10, daí ele me trouxe 15. Eu vou falar essas 15 chaves antes de passar para a sua palavra, para não ter interrupção. Vou ler um texto aqui que Jesus me trouxe agora de manhã, lá em Lucas 4, 31. Tá assim, ó: Jesus expulsa um espírito imundo. Então ele desceu a Cafarnaum, cidade da Galileia, e no sábado começou a ensinar o povo. Todos ficavam maravilhados com o seu ensino, porque ele falava com autoridade. Na sinagoga havia um homem possesso de um demônio, de um espírito imundo, e ele gritou com toda a força: Ah, que queres conosco, Jesus de Nazaré? Vieste para nos destruir? Sei quem tu és, o Santo de Deus. O demônio estava reconhecendo quem ele era. Jesus o repreendeu e disse: Cale-se e saia dele. Então o demônio jogou o homem no chão diante de todos e saiu dele sem o ferir. Todos ficaram admirados e diziam uns aos outros: Que palavra é essa? Até os espíritos imundos ele dá ordens com autoridade e poder e eles saem. E a sua fama se espalhava por toda a região circunvizinha. O que que eu quero trazer para vocês aqui nessa manhã, essas 15 chaves que eu vou trazer para vocês? Jesus te deu uma autoridade. Se você já aceitou Jesus no seu coração, você já fez uma aliança com ele, você tem autoridade para expulsar espíritos imundos de dentro da sua casa. E assim, na hora que eu estava lendo, na hora do meu devocional, eu não me atentei para isso, mas olha que interessante. Então o demônio jogou o homem no chão diante de todos e saiu dele sem o ferir. Olha que interessante. Por que que veio essa palavra sem o ferir? Talvez a gente às vezes fica assim com tantos melindres para fazer aquilo que é preciso fazer em relação aos nossos filhos, a gente acha que vai ferir eles, né? É, eu tenho uma adolescente aqui, eu sei, né? Eu compartilho com as mães as dificuldades que existem, né? Da gente tirar celular, tirar jogos, né? E a gente fica com tanto medo de ferir os nossos filhos, mas olha aqui, o que que Deus está falando? Pode expulsar o demônio, pode tirar o demônio imundo que está dentro da sua casa. Ele vai sair sem ferir o seu filho. Olha que forte isso daqui. E, sabe, eu creio que Deus quer nos dar uma autoridade essa manhã. Então, essas mães que estavam dormindo, essas mães que estavam aí, às vezes, num sono profundo, ou num sono até leve, Jesus está dizendo para você nessa manhã: Eu tenho autoridade para expulsar demônios. E se você já me colocou no seu coração, você tem autoridade de expulsar demônios, de fazer uma faxina espiritual dentro da sua casa, de fazer as mudanças que precisam, mesmo que vai levantar o pó, mesmo que vai fazer uma bagunça, mesmo que vai ter que encaixotar, vai dar trabalho. Eu falo assim que normalmente todo trabalho requer da gente, né, que é uma posição de prostrar. Já viu, por exemplo, para você plantar alguma coisa,
Você tem que estar ajoelhada ali na terra. Para você arrumar seu guarda-roupa, arrumar sua mudança, você tem que se esforçar. Você tem que tirar uma coisa de um lugar, colocar em outra. Então, isso é o que o Senhor está querendo te dizer essa manhã. Faça as mudanças que são necessárias. Expulse os demônios imundos de dentro da sua casa. Se algo tem dominado a mente do seu filho, você tem autoridade para expulsar esse demônio. E aí eu vou falar rapidinho das chaves que Deus me deu. Vou falar até lendo para não perder nada do que me foi dado essa manhã. E daí eu já passo a palavra para você, que eu sei que você também vai trazer algo do céu para nós. Primeira chave. Gaste tempo na presença do Pai buscando sabedoria. Só Ele vai te dar as estratégias certas. Sabedoria é resolver problemas com a mente do Pai. Ai, eu acho isso tão lindo. Sabedoria é resolver problema com a mente do seu Pai Celestial. Você imagina você ter a mente dele para resolver os problemas que você precisa dentro da sua casa? Outra chave. Se permita ser quebrada. Tudo isso daqui aconteceu comigo, sabe, Kessia? Se permita ser quebrada. Quando você precisa resgatar um filho, normalmente é você que precisa ser resgatada. Se você precisa resgatar um casamento, se você precisa resgatar o seu lar, Deus antes quer te resgatar. Terceira chave: esteja preparada para renunciar. Renunciar e sacrificar. Ah, Flávia, mas eu não vou sacrificar a minha vida pela minha família, não. Eu não vou sacrificar os meus sonhos pela minha família. Então, se prepare para a derrota. Se prepare para a derrota, porque se você não quer se sacrificar, se você quer continuar na comodidade que você está, se prepare para a destruição da sua família. Porque o sacrifício com Jesus, fala na Bíblia que o fardo dele é leve, é suave, não dói. Sacrificar para Jesus não dói. Sacrificar para Jesus é sinônimo de obter a vitória. Então, não abra mão de sacrificar pela vida da sua família. Muitas mulheres não querem viver esse sacrifício pela família, né? Pelos filhos. Viva o sacrifício. Viva o sacrifício. Hoje a palavra é seja feliz, né? Mas o bíblico é se sacrifique. Se sacrifique em torno dos seus. Quarta chave: busque o equilíbrio das suas emoções em Deus. É Ele que vai te dar força e autoridade para dar o limite e a doçura para fazer isso no coração do seu filho sem autoritarismo. Quinta chave, ame a palavra de Deus. Se você não amar a palavra de Deus, como é que você vai obedecer e instruir os seus filhos na verdade? Não tem jeito. Sexta chave, quem não conhece a verdade e não se firma dela, cai em qualquer armadilha de Satanás. Então, o ponto-chave é saiba a verdade, ame a verdade. Sétima chave, examine quanta sujeira está misturada no seu ouro. Quanta sujeira está no seu coração misturada ao seu tesouro, que é Jesus. Oitava chave. Nossos motivos, pensamentos, sentimentos e falas têm que estar coerentes com o coração de Deus. É o coração de Deus que traz a fonte de amor que o seu lar precisa. Nona chave, não se muda uma casa, um filho, uma família na inércia. Nós mudamos o nosso lar quando nós levantamos, posicionamos e agimos. É fazer aquilo que está no seu controle fazer. Mas o que que eu preciso fazer? Eu preciso fazer hoje, intencionalmente, aquilo que vai trazer alegria para o meu futuro, para o futuro da minha família. Vamos tirar aqui o meu futuro, é o futuro da minha família. Né? Porque senão a gente sempre se coloca numa posição superior à da nossa família, né? E a família, primeiro Deus, depois a família, né? Agora olha só, décima chave. Haja com diligência. Daí eu peguei lá no dicionário. Diligência é o quê? Interesse, cuidado. Cuidado aplicado na execução de uma tarefa. Zelo.
Seja uma mãe interesseira. Seja uma mãe interesseira. Faça tudo por interesse de levar seus filhos para a eternidade. 11ª chave. O maior ensino é o exemplo. Quando a palavra fala que devemos ensinar andando, caminhando, né? Levantando, ele está dizendo que Deus precisa estar na nossa rotina diária. Ao preparar o almoço, ao chegar do trabalho. Ai, que gracinha, gente. Cara de quem acordou agora. Com amor para dar aos seus filhos. 12º, faça uma faxina na sua mente. Veja todos os seus pensamentos que estão alinhados, que não estão alinhados com a palavra, que estão desalinhados. Você está cheia da cultura do feminismo no seu coração? Você está acreditando na verdade do mundo? Se você está assim, as ideologias erradas estão na cabeça do seu filho também. 13º, faça a faxina espiritual no seu lar. Ore em todos os cômodos. 14º, consagre seus filhos novamente ao Senhor. Refaça sua aliança com ele, se for preciso. Pergunte para o seu filho se ele quer refazer a aliança dele com Deus. 15º, se ele nunca fez, pergunte para ele se ele quer fazer, né? 15º, pare de tentar usar Deus para te servir. Eu fiquei muito tempo tentando usar Deus para me servir, tentando manipular o Espírito Santo. E eu quero te dizer algo precioso essa manhã. Deixa Deus te usar. Para de querer usar Deus para resolver seus problemas. Deixa Ele te usar com o amor dele para ser o amor da sua família. E nunca se esqueça de que você colocou Jesus na frente da batalha. Daí você vai descansar. Amém? Então, desculpa, minha amiga, porque eu peguei muito tempo da nossa live, mas foram algumas chaves que Deus foi me dando. E agora vai. Me fala o que que Deus trouxe para você. Então, o texto que você usou Deus é lindo demais, né? Testificou, realmente, era o texto que eu até tinha aqui para gente, falando sobre o poder da palavra, né? O poder da palavra. E esse é o tema até da nossa live, como a palavra pode transformar, né, as nossas vidas e a vida dos nossos filhos. Eu queria ler dois textinhos rápido com vocês. Está lá em Romanos 1, a partir do 16, que fala assim: não me envergonho do evangelho, porque é o poder de Deus para a salvação de todo aquele que nele crê, primeiro do judeu, depois do grego, porque no evangelho é revelada a justiça de Deus. E Tessalonicenses, Paulo fala aos Tessalonicenses, no capítulo 1 e no capítulo 2, dois versículos, ele diz assim: porque o nosso evangelho não chegou a vocês somente em palavras, mas em poder. Olha só, o evangelho é o poder de Deus para a salvação de todo aquele que crê. E o evangelho tem que chegar não apenas em palavras ao coração dos nossos filhos, mas em poder. E o outro versículo que ele mesmo fala, ele faz referência à paternidade, ele diz assim. Capítulo 2, versículo 10 em diante, ele diz: nos portamos de maneira santa, justa e irrepreensível entre vocês, os que creem, pois vocês sabem que tratamos cada um como um pai trata seus filhos, exortando, consolando e dando testemunho. Então, a palavra, né, quando nós falamos de inferir, de comunicar a palavra de Deus aos nossos filhos, parece algo. Algumas pessoas até já me questionaram: ah, mas eles não são muito pequenos para estarem expostos, né, à Bíblia, para estarem expostos à palavra. A primeira palavra, queridos, que os nossos filhos precisam ler, somos nós, né? Nós somos, a Bíblia fala que nós somos a carta viva. Viva. Nós somos uma carta viva. Então, essa carta precisa estar aberta e comunicando o amor de Deus para os nossos filhos. E esse amor é o fundamento da graça. Quando nós pensamos em ensinar os nossos filhos no caminho, quando nós pensamos em sentar com eles e falar da palavra de Deus, se nós não estivermos cheias desse amor, cheias dessa graça e desse poder proveniente da palavra, não vai fazer a diferença.
né? Nós apenas, eles vão ter ali apenas informações, conhecimento, mas a sabedoria que vem do alto, ela só pode acontecer nas nossas vidas e na vida dos nossos filhos, se nós vivermos essa palavra, se houver o poder de Deus transformador em nós. Olha só, quando Jesus fala aquele espírito imundo, né? O espírito imundo diz: o que é que você quer conosco, Jesus? Jesus sempre quer transformar, gente, né? Ele quer trabalhar, ele quer transformar as nossas vidas para a glória dele. Amém, Ele, Jesus. de, quando Deus entregou o seu único filho, foi para que nós pudéssemos viver e viver uma vida plena. E aí, Flávia, infelizmente, nós temos nos deparado com cristãos imaturos. Com cristãos que não têm sabedoria e que qualquer vento de doutrina derruba eles. Por quê? Porque não há fundamento na palavra. Porque o poder do evangelho não foi transformador, não porque o evangelho não tem poder, mas porque a pessoa não se permitiu ser transformada pelo poder do evangelho. E como se permitir, né? Como que eu posso ver a transformação na vida dos meus filhos através da palavra, se eu, enquanto mãe, enquanto essa testemunha para eles, não busco ao Senhor, não tenho a minha devoção, né? A minha prática diária de busca, de leitura, de comunicar aos meus filhos que aquilo que eu faço é importante e que faz toda a diferença no meu lar. Amém, Jesus. Eu sempre gosto de contar essa história. Uma vez eu cheguei do trabalho e os meninos estavam meio que brigando, eu não lembro bem o que que era, e eles estavam assim, né, estressados, e eu estava na TPM. E quando eu cheguei, eles queriam que eu resolvesse aquela situação, né? E eu disse: espera que eu vou entrar no quarto. E entrei no quarto, fechei a porta, né? E eles bateram ali na porta. Eu disse: se eu sair daqui sem conversar com o Senhor, vocês estão perdidos. Uma mulher de TPM não é fácil. Vocês aguentam Não. isso? Vocês estão perdidos, fica quietinho aí. E ali eu entrei na presença do Senhor. Olha só, gente, era coisa de duas crianças, uma de 8 e a outra de 5 anos, né? De 6 anos. Coisa que qualquer pessoa poderia resolver assim. Bota cada um num canto, resolve ali e tal, no natural. No entanto, nós precisamos buscar essa sabedoria do alto. Né? Essa sabedoria do alto. E essa sabedoria do alto para educar filhos, ela está na palavra, né? Para educar filhos no caminho, para que essa palavra venha a ser uma palavra realmente transformadora que muda corações. Mas isso só pode acontecer se eu entrar no secreto com Deus, se eu me curvar, você falou em se curvar, né? As mudanças só acontecem realmente quando nós nos curvamos, quando nós nos humilhamos. E a Bíblia fala isso: humilhai-vos debaixo da poderosa mão de Deus, e a seu tempo ele vos exaltará. Nós precisamos ser transformadas primeiro pelo Evangelho de Jesus. Os nossos filhos só verão essa palavra em nós, só verão esse poder transformador, se nós somos tocadas por essa palavra. Sabe? Então, assim, eu vejo nas redes sociais o seu trabalho, o trabalho de tantas outras meninas, né? Nós estamos aqui, de certa forma, imbuídas, né? De transmitir o Evangelho de Cristo, mas nada, gente, nenhuma live, nenhum feed, nada vai mudar você se você não for para a palavra. Né? Nada. Então, assim, eu preciso ler essa palavra, eu preciso mergulhar em Deus intensamente, em intimidade. A Bíblia fala isso: fecha, entra no teu quarto, fecha a porta, e o teu pai que te vê em secreto vai te recompensar. Infelizmente, Flávia, tem gente que está vivendo de live. A vida Verdade. espiritual de muitas famílias, de muitas mães, estão pautadas em lives. E isso traz. É muito bom a live, mas isso fragiliza o nosso relacionamento com Deus,
sabe, fragiliza. Então, nós precisamos estar pautados na palavra. O meu filho, os meus filhos precisam ver em mim essa palavra transformadora. Então, essa palavra de Tessalonicenses, perguntaram aí, Tessalonicenses 1, versículo 6 e 7, e depois o Tessalonicenses 2, versículo de 10 a 12. Ele fala, exortando. Um pai ele exorta, um pai ele consola, um pai ele dá testemunho, um pai atrai o coração dos seus filhos. Nós temos perdido os nossos filhos dentro de casa porque nós não temos atraído esses filhos para a palavra. O meu filho, esse que apareceu aqui, né, esse bonitão, gatão, ele está aqui escutando. Ele terminou de ler a Bíblia agora com 9 anos. Ele começou com 7 anos, né? Então ele foi lendo ali, estudando, a gente estudando junto, incentivando, ele já está lendo pela segunda vez. Mas algumas pessoas, ah, foi fácil para ele concluir isso. Não, não foi fácil, né? Várias vezes ele quis desistir, mas nós estávamos aqui, eu e o pai, né, juntos com ele, para incentivá-lo, para direcioná-lo, né? Às vezes para dar aquele empurrão que toda mãe sabe dar. Olha, é a hora da leitura. Né? Então, foi um processo. Por quê? Porque se ele for cheio da palavra, se ele conhecer a palavra, é essa palavra que tem um poder sobrenatural que vai transformar a vida dele. Não adianta eu falar, Flávia, não adianta eu só ensinar historinhas da Bíblia se eu não entrar, né, em coisas profundas no coração dos meus filhos. Em coisas profundas. Então, situações que às vezes eles precisam resolver, estão angustiados, eu sempre levo para a palavra. Aí ele falou até esses dias aqui, ele disse, mamãe, tudo a senhora Fala leva mesmo. para a palavra? Eu tô desse Eu jeito, eu vou disse, corrigir. E é corrigir na palavra. palavra, né? Porque eles têm que entender que é o pecado, né? Ontem eu mandei para adolescente, às vezes a gente manda as mensagens, né? Daí eu mandei a mensagem para minha filha. Eu tava na rua e falei assim: seja dura com o pecado. Ela tava falando que não gosta da voz dela, olha que coisa maligna. E eu falei para ela: filha, tudo que Deus te deu é perfeito. E tem pessoas que queriam ter voz e não têm. Então, isso é um pecado de ingratidão. Você vai pedir a Deus perdão por esse pecado. Então, quer dizer, poderia só deixar: ai, não gosto da minha voz. Ah, filha, tá, também não gosto de tal coisa em mim. Daí o que é que você ia estar instruindo a sua filha, né? O que que você... Exatamente. Então, quer dizer, tudo a gente tem que realmente pescar lá na palavra, né? Você vai lá e pesca na palavra e traz Pesca para na sua filha. palavra. E assim, gente, não fica pensando que você vai ser muito incisivo, ou às vezes, ah, eu acho que eu vou ser, né? Eu estou buscando a palavra aqui. Encher demais a criança, comunicando demais. Gente, a palavra nunca é demais. A palavra nunca é demais. Ela é salvação, ela é poder, ela nunca é demais. No entanto, se eu comunico ao meu filho algo a respeito da palavra, mas eu não vivo, aí sim nós vamos ter um problema. Aí nós vamos ter um grande problema. Se eu digo para o meu filho, leia a Bíblia, né? Você leia a Bíblia todos os dias, mas eu não leio, eu não tiro um tempo de comunhão com Deus, eu não oro. Não vai fazer diferença. Por quê? Porque o nosso testemunho, ele fala muito mais alto. O nosso testemunho, a nossa vivência, a nossa vida de intimidade vai falar muito mais alto. E Então nós precisamos. é difícil, esquece, porque, por exemplo, assim, ó, como eu passei pelas duas, os dois lados, né? Eu era a mãe que eu falava de Deus, mas eu não buscava a Deus constantemente ali nas minhas manhãs, né? Eu sabia a Bíblia, eu sabia que eu tinha que falar da Bíblia para as minhas filhas, mas é interessante porque quando você tá vazia dele, parece que não sai nada. Parece que você vai falar a palavra e sabe aquele negócio que se perde, que nem você sabe o que que você está falando? Não é? Eu não sei se você Exatamente. passou por isso, assim, porque eu creio, parece que você tem muitos anos já, né? Eu acho que na sua maternidade você já
Você já estava ali com Jesus, Já, né? já tava. Eu, minha amiga, Mas. fui despertar depois. Então, por isso que tem essa série aqui, Desperta Mães que Dormem. Então, eu posso falar aqui de carteirinha. Quando você está vazia da presença do Espírito, não adianta, você pega lá para ler, parece que não flui nada, né? Parece que não. É verdade. Parece que você ensinou, mas não ensinou nada, né? É verdade. É, na parábola do semeador, eu sempre falo essa historinha para os meninos, eles até sabem direitinho lá a parábola. E uma das coisas que eu falo para eles, o Jonatas, um dia eu falando da parábola, e eles perguntaram assim: Mamãe, o que é que eu sou? Eu sou a beira do caminho, eu sou os espinhos, eu sou a pedra. Eu disse: Vocês são terra boa. Vocês são Amém. terra boa. Os nossos filhos, gente, são terra boa. Eles são terra boa. Então, nós somos os semeadores, né? Aqueles que vão semear a palavra do Senhor. Então, o que é que eu tenho feito todos os dias? Né? Eu tenho permitido que eles fiquem horas e horas na televisão ou em jogos eletrônicos e não tenho sentado com os meus filhos, falado de Jesus, feito um culto doméstico, uma devocional. Eu digo sempre aqui que meu culto doméstico e devocional está sempre junto e misturado, porque todos os dias nós fazemos as nossas devocionais dentro da perspectiva de culto doméstico. Então, nos reunimos todos juntos e ali nós buscamos ao Senhor. Mas o fato de lermos a Bíblia, gente, 10 minutinhos, 15 minutinhos, vai fazer uma diferença enorme na vida do seu filho. E aí, Flávia, eu fico me perguntando assim, às vezes, eu disse, gente, por que tantos filhos, né, de cristãos, até mesmo pastores, líderes, têm se desviado do Senhor? E assim. Eu não posso te garantir, porque cada pessoa tem uma escolha, independente daquilo que ele foi ensinado, Isso. né? As pessoas têm escolhas, mas quando esse evangelho é plantado diariamente, às vezes a gente se preocupa tanto com os outros, né? Eu sou pastora na minha igreja, no Ministério Infantil, então às vezes a gente se preocupa em aconselhar alguém, em conversar com o filho de alguém, em perceber uma criança. Esses dias tinha uma criança que ela se afastou do grupo lá e bem tristinha, sentou no cantinho e eu fui lá e perguntei, oh, por que que você está aqui tão escondidinha? Ela disse, porque eu estou depressiva. Oh, meu Olha só, Deus. uma criança de 6 anos. Eu sou depressiva. E ali Jesus. eu conversei um pouco com ela, orei com ela. Mas assim, às vezes nós percebemos a tristeza do outro, percebemos que o outro está necessitando de uma palavra e não percebemos os nossos. Por quê? Porque é tão comum estarmos ali que a gente não percebe os nossos. Então, comunicar a palavra, para comunicar aquilo que Deus quer fazer aos corações, é necessário nós percebermos quem está perto de nós. E comunicarmos todos os dias. É isso que lá em Deuteronômio 6 fala, né? É andando no caminho, ao deitar, ao levantar, o tempo todo, usando de intencionalidade. Usando de intencionalidade. Às vezes a gente usa de intencionalidade para fazer tantas coisas, seja no trabalho, na igreja, a gente planeja, né? Planejamos o que vamos fazer, mas com os nossos filhos nós não planejamos. Então, nós precisamos viver essa palavra na sua integralidade, né? Corpo, alma, espírito, deixando com que o poder de Deus transforme a nossa vida, o nosso ambiente, nos molde de tal forma que nós possamos ser essas cartas vivas para os nossos filhos. E eu tinha colocado alguns pontos, até um colocou com relação a amar a palavra, o quinto ponto, né? Conhecer a verdade. Então, nós precisamos amar a palavra e conhecer essa verdade. Quando nós conhecemos o poder de Deus, a Bíblia fala, João 8, 12, fala que Deus troca a cegueira por uma visão. A Verdade. palavra, a gente tira as escamas dos nossos olhos. A Amém, Jesus. palavra nos molda de tal forma que nós temos a capacidade, não é por nós mesmos. O Senhor nos capacita a maternarmos com sabedoria, né? A Essa palavra. paternarmos, no caso dos pais, mas a nossa maternidade, e é por isso mesmo que muitos filhos têm se perdido no decorrer do percurso, porque tem faltado essa palavra vivida,
sabe? Essa palavra vivida na prática. Então, assim, quantas vezes eu me pego, eu até tenho deixado muito canal lá, tenho colocado alguma vez por semana, por quê? Porque eu estava tão intensa naquilo que às vezes eu estava me esquecendo daquilo que era primordial, que justamente são os meus filhos, a minha casa. Então, eu não posso, de que como que eu posso transmitir a outros que eu preciso me dedicar à minha família se eu passo mais tempo com quem está na internet do que com a minha família? Verdade. Então, é assim, não tem lógica, né? Não tem lógica. E você sabe que E até o... eu tava Pode lembrando falar. aqui, ó, de uma tarefinha que eu mandei lá no meu grupo do WhatsApp e eu não tive tempo de fazer com as minhas filhas. Olha que coisa. Eu mandei um soldadinho com a armadura, né, explicando todos. Eu já expliquei isso para as minhas filhas, mas Deus me lembrou aqui, ó, dessa tarefinha. Olha o tanto que Deus tá vendo, é por isso que a gente precisa da ajuda do Espírito Santo. Porque ele indica onde você está errando, onde você está falhando, né? Mas desculpa ter É te verdade. interrompido aí. Não, não tem problema. Mas só para elas verem, porque Então. às vezes elas acham assim que a gente está aqui e que a gente é perfeita demais, né, Kécia? E, Não. gente, nós não somos perfeitas, nós estamos aqui buscando a perfeição do Senhor, né? Que só Ele é perfeito. E se eu desprezo a Bíblia na educação dos meus filhos, eu estou desprezando a sabedoria, né? Exatamente, exatamente. Então, com a sabedoria, nós podemos nos conectar aos nossos filhos, né? Através da palavra, a gente se conecta ao coração dos nossos filhos, porque muitos filhos estão perdidos, estão dentro de casa, estão completamente desconectados dos seus pais, né? Eu sempre falo para o meu pequeno aqui, está bem aqui do meu lado, está tudo. Que ele pode me falar qualquer coisa, né? Então ele costuma falar qualquer coisa para mim. E aí ontem nós até assistindo o capítulo de Gênesis, onde nasce Isaac, né? E aí ele falou assim: "Mamãe, mas Isaac ela era tão velha, mas Isaac foi colocado na barriga de Sara pelo Espírito Santo". Eu disse: "Não, meu filho. É só Jesus, isso aconteceu só com Jesus". E ele disse assim: "Ah, então ele teve relações com Sara?". Eu: "Sim, teve relações com Sara, é assim que se faz bebê, tendo relações sexuais, né?". Então assim, nós temos uma comunicação aberta e sadia. Por quê? Porque a palavra me fala sobre isso, né? Me fala desse atrair, desse conectar. E se eu preciso me conectar com meu filho, precisa haver verdade e uma comunicação onde não tem distúrbios, onde não tem barreiras. Claro que cada coisa no seu devido tempo, né? Tanto que eu comuniquei a ele como é o processo, né, de fazer filhos e não sei o quê, mas até falei para ele: "Não é para falar isso para sua irmã, porque ela não está na idade ainda. Então ela vai chegar no tempo que a mamãe vai explicar para ela, não é você que vai explicar para ela". Então, ter uma comunicação aberta através da palavra: "Filho, a palavra diz isso, né? Vamos sentar aqui. Como é que está o seu comportamento? Por que que você está agindo assim? Então, vamos orar a respeito disso, vamos buscar uma transformação, né, para a sua vida". E eu achei tão bonitinho esses dias a gente fazendo devocional na hora de dormir. E aí eu terminei de ler e tal, apaguei a luz. Ele disse assim: "Mamãe, ora pelo meu futuro". Eu disse: "Filho, eu oro pelo seu futuro Ai, que todos os lindo. dias". Aí ele disse: "Não, mamãe, eu quero agora. Ora pelo meu futuro, pelo meu casamento, pelo meu trabalho. Ora pelo meu futuro, mamãe". E ele começou a chorar. E eu disse: "Senhor", né? E comecei a orar pelo futuro dele. Então, os filhos precisam enxergar em nós esse não: "Ah, eu sou um Deus na vida dele". De jeito nenhum, gente, nós não tomamos esse lugar. Mas nós precisamos ser essa ponte que vai direcioná-los a esse Deus criador, amoroso, que cuida do futuro dele. E aí, na hora, eu lembro de falar assim: "Filho, eu já oro pelo seu futuro, mas eu quero te dizer uma coisa: Deus já está lá, Jesus já está te aguardando lá no seu futuro, porque tudo está sendo preparado para você, porque Deus ama você". Então, a palavra ela vai trazendo essas mudanças, essas transformações necessárias que nós precisamos. Essa sede por Deus, eu não poderia causar isso se não fosse o poder transformador da palavra. O conhecimento que ele tem acerca de quem Deus é, né? Quem Deus é?
Então, como os nossos filhos conhecerão a Deus se nós não falarmos? A própria palavra fala isso acerca daqueles que não conhecem o Senhor. Quem? A quem enviaremos, né? Quem vai falar do Evangelho? Como o Evangelho será propagado se não há quem pregue? Se não há quem pregue. Então, às vezes, não há quem pregue dentro da nossa casa, gente. Não há quem pregue para os nossos filhos, porque nós estamos tão ocupadas, ou nos envergonhamos, ou nos achamos inapropriadas. Eu quero dizer que todos nós somos inapropriados. Né? Todos nós somos carentes da glória de Deus e precisamos dessa autoridade dos céus para comunicar aos nossos filhos a verdade do Evangelho. Então, busca o Senhor, sabe, como mãe. Curve-se diante do Senhor como pai, dedique-se ao sacerdócio, né? Em pastorear os seus filhos, porque eu te digo uma coisa, fará grande diferença. E por mais que eles façam escolhas erradas, né? Lá no futuro, eles sempre vão se lembrar da palavra. Amém, Jesus. É, eu lembro que quando eu era pequena, eu não fui criada no lar evangélico, né? Minha mãe se converteu tem uns 10 anos, o meu pai se converteu ano passado, né? No pico da pandemia, ele estava hospitalizado, então ele estava assim, foi na pressão, né? Frágil. E eu não tinha esse processo de ensino dentro de casa. Mas eu ia para a igreja sozinha, Flávia, pequena. 5 anos, a gente toda, eu e meus irmãos, sempre fomos para a igreja sozinhos. Meus pais Graças. nunca iam, mas nunca, assim, impediram que nós fôssemos. Então, olha o poder do evangelho, né? O evangelho foi transformando. Então, todas as vezes que eu fazia uma coisa errada, eu lembrava da palavra. Eu lembrava do que a professora da escola bíblica tinha falado. Eu E quem que lembrava te das levou para a musiquinhas. igreja? Quem que te levou? Na verdade, meu avô era pastor. Né? Ah, Então tá. ele me apresentou, tal, só que aí depois ele mudou da minha cidade e aí a gente continuou indo sozinha, né? Nós fomos Entendi. sozinhos para a igreja. E minha mãe era desviada e meu pai não tinha nenhuma relação com a igreja, né? Então assim, o evangelho foi nos moldando. E por mais que às vezes nós pisássemos O em um campo caminho. minado, o campo minado do pecado, vinha aquela palavra nos nossos corações, nas nossas mentes. Então, até que se firmou realmente a palavra, assim, aos 15 anos, aquela palavra se firmou no meu coração e eu fiz uma aliança com Deus verdadeiramente. Mas até então, era aquela coisa. Por quê? Porque não havia um direcionamento em casa. Olha só, se tivesse, eu recebia na igreja. Mas se eu tivesse recebido esse direcionamento, esse acompanhamento, essa instrução em casa, o que que realmente tinha acontecido, né? Então, faz muita diferença nós instruirmos os nossos filhos no caminho. Faz uma diferença Verdade, enorme. Jesus. Amém. E eu, quando eu me casei, né, havia sempre no meu coração de sempre fazer as devocionais, o culto doméstico, de buscar essa presença de Deus. Eu disse, o meu lar precisa ter uma atmosfera de Deus, uma atmosfera do céu para os meus filhos. Então, se o nosso lar é cercado de gritaria, de guerra, de contenda, que é onde está todo mundo se pegando, e eu não tenho essa atmosfera de Deus no meu lar, não tem como a palavra. É como cair, né, à beira do caminho, é como cair entre os espinhos, é como cair entre as rochas. Então, nós precisamos afofar essa terra é boa. Né, o coração dos nossos filhos, gente, é terra boa, mas eu preciso ir lá dar uma fofadinha, né? Preciso regar, preciso semear, eu preciso cuidar desse campo, dessa terra boa, para que ele possa produzir a 30, 60 e a 100 por um. Então, Amém. a palavra, ela não volta vazia, nunca. Então, não tem como a palavra voltar vazia. Aí você pensa assim, ah, mas eu leio de vez em quando uma historinha com meu filho, na hora que eu vou dormir eu leio. Mas eu quero te falar, use mais de intencionalidade, né? Seja mais eficaz. Quando eles eram pequenininhos, a gente fazia muito teatrinho, né? As dinâmicas, usávamos de vários artifícios, né, para que eles entendessem a palavra. Então, cada fase eles foram compreendendo. Hoje a gente não faz tanto teatrinho.
O meu grandão aqui, às vezes, já ficou com vergonha de vestir. A gente vestia roupa e fazia, né, a apresentação aqui, não, no culto doméstico. Então, ele foi ficando assim meio envergonhado. Então, nós começamos a sistematizar mais esse estudo da palavra. E até eu coloquei os estudos lá no Criando Filhos, né? Assim, nós estamos fazendo um estudo sobre o Pentateuco. Então, cada capítulo, muito bem explicado, muito bem esmiuçado, né? Para quê? Para que eles entendam que o Evangelho, todo ele, de capa a capa, de Gênesis a Apocalipse, tem algo para revelar aos nossos corações. Amém, Então, os Jesus. nossos filhos só vão conhecer isso se nós também nos dedicarmos à palavra. Se nós estudarmos, se nós lermos e realmente nos mergulharmos em Deus, né? Nessa profundidade de Deus. Não fique no raso. Deus tem muito mais para você. Deus tem Teve muito uma mais para os pessoa seus filhos. perguntando aqui Pode como falar. começar, né? Teve uma pessoa perguntando como começar. Hoje tá tão fácil, né? Começar assim. Primeiro você tem a Bíblia, né, para começar. Esse já é o importante. Você tem, se Sim. você pesquisar no Pega Pinterest, você para tem mim. tarefinhas para qualquer Pega para mim idade. aqueles livrinhos todos lá. Tá No lá em cima, próprio baixinho. Instagram da Késsia, Cuidado. eu falo assim que eu sou Lá. especialista em cura das mães, né? Foi Devocionais. esse o Pega lá para chamado que mim. Deus me trouxe. Tá? E a Késsia, ela tem, né, o Criando Filhos para o Céu. Tem os devocionais, tem já um material mais específico para criança, né? Que é esse, assim, para os pais ajudarem as crianças, mas tem Isso. inúmeras coisas que você pode usar como recurso, né? Mas o principal recurso é Exatamente. começa escutando um louvor, começa orando, pedindo a revelação da palavra, daí você lê um versículo, daí você fala o que que esse versículo pode ensinar aqui para a gente, né? Então, quer dizer, Exatamente. às vezes a gente complica muito esse momento também, achando que a gente precisa de muitos recursos, né? E a Gente, gente não precisa. o principal recurso é a Bíblia, né? É a Bíblia. Os outros são, claro, ajudam muito, mas nós temos a Bíblia, que é o nosso principal recurso. Então, assim, eu tenho até uma dica de livro, por onde começar? Leia o livro de João, um capítulo por dia. No livro de João, eles vão entender quem Jesus é, por que que Jesus veio, né? O amor de Jesus por eles. Então, o livro de João, ele é muito completo. Para daqui, filho, pedir aqui para o meu pequeno, nós temos aqui vários. Olha só, meu grandão, meu pequeno, não, ele falando que é Ah, tá grandão. vendo? Ó, esse aqui foi o primeiro devocional deles, né? Meu primeiro devocional do Diante do Diante Trono. do trono. Aquele outro, pega aquele outro lá, filho, o restante lá da Bíblia. A Bíblia, meu amor. Teve gente que Gente, perguntou qual a esse Bíblia aqui, que ó, usa. Pão Diário Pão Kids, diário. esse é maravilhoso. Eu Então, esse uso aqui vai esse. até os 10, eu uso ele também. Esse aqui eu não estou usando mais, né? Ele é mais infantil, até os 6 anos, então não estou usando mais ele. Mas nós temos várias Bíblias, tem Bíblias infantis que você pode estar utilizando, mas, por exemplo, na idade do meu, né? De 8 para cima, eles já estão lendo a Bíblia normal, mas tem uma Bíblia que é a Bíblia das Descobertas. Essa Bíblia é maravilhosa, gente, porque tem muitos, como é que fala? Desafios, Assuntos. Ah. assuntos, testes, desafios, dinâmicas de grupo. Então, ele vai falar sobre cada um dos livros. Essa Bíblia aqui é muito boa. E tem ela para adolescentes, a Bíblia das Descobertas para adolescentes. Ela é E muito tem também, boa meninas, também. agora vou falar aqui mais da minha área, tem a Bíblia da garota também, a que eu Sim, comprei a Bíblia da para ela. Garota. Eu tô sem ela aqui. Mas tem a Bíblia da Garota, que é muito boa também para as meninas aí, para você sentar, ler os devocionais, né? Então, hoje a gente tem uma série de recursos. Eu quero só tirar uma foto aqui com você agora, minha amiga. Eu vou desativar os comentários para as meninas marcarem a gente aí. Ó, meninas, tirem a foto aí, minha e da Kécia. Deixa eu pegar minha Bíblia aqui, que eu gosto de colocar a Bíblia junto aqui, ó. Vamos colocar a palavra da verdade aqui, ó. Coloca uma biblinha dessas daí para as meninas, porque eu vou colocar que foi feita a indicação de bíblias. Meninas, Pronto. então eu vou Ah, aqui, deixar. nessa. Cadê aquela outra Bíblia? A gente tava. A Eu vou grandona, a deixar vermelha. salva a live no IGTV. Faltam só 5 minutinhos aí, ó.
Bíblia da garotada, ó. Tirem a foto aí. Deixa eu congelar meu sorriso e ficar quieta, que eu nunca fico. Ai, ai. Meninas, mas tirem a foto. Compartilhem essa live. Eu creio que tem grandes ensinamentos aqui. Tudo que a gente fala é tudo baseado na verdade, né? Da palavra de Deus, nas minhas experiências, nas experiências da Kessia. Então, sabe, deixa Deus agir na sua casa, deixa Deus agir na sua vida. É muito triste um lar onde não tem a presença do Senhor Jesus. É por isso que tantos lares estão sendo destruídos. Se o seu está destruído, está faltando a presença do Senhor Jesus. Ah, mas eu estou buscando, eu estou buscando. Amém. Então Deus vai agir, né? Deus vai agir. Pode estar destruído, às vezes, né, o marido está distante, mas Deus vai fazer. Busque sem interesse também, né? Busque por amar Jesus, né? Acho que esse é o principal, porque às vezes a gente busca tanto por interesse, por aquilo que ele pode resolver, né? É verdade. Mas quando nós amamos a Deus, amamos a palavra, a gente começa a buscar porque a gente sente falta, né? Vem aquela a saudade, né? A saudade de estar com Jesus. Então que nessa manhã essa live tenha sido usada aqui para edificação do seu lar. Você quer mostrar outra Bíblia aí? Ele pegou a Bíblia? Pegou essa aqui, Ah, que bom. gente. Nós já lemos essa Bíblia 3 vezes. Eles Uma amam até história hoje. para cada dia do ano. Para cada dia do ano. Então dá para fazer devocional aqui. Olha só que Todos os bonitinho. dias. Todos os dias, né? E a palavra é a que realmente muda os nossos corações, né? Não tem Amém. jeito. Sem ela, não tem mudança. Amém. Amém. Minha amiga, muito obrigada por esse momento aqui tão especial que a gente teve. Você foi o encerramento da nossa série Mães que Curam. Eu ainda tenho que orar para ver o que que Deus tem aí para a nova fase, né? Essa nova fase que Deus vai me dando aí os temas, né? E essa série de lives foi muito abençoada. Meninas, se vocês não assistiram às outras, estão todas salvas no meu IGTV. Eu convidei, eu acho que 13 mulheres que trouxeram uma palavra aqui de fé para o lar de vocês. Então, aproveita aí o feriado, ó, e vai maratonar as lives lá no IGTV. Dá uma visitada lá no Instagram da Kessia também, que tem muito material rico. Ah, eu vou liberar no grupo do WhatsApp. É só você entrar lá no meu Instagram, no link da minha biografia, e acessar lá o grupo do WhatsApp. Eu vou liberar as confissões da palavra de Deus para os nossos filhos. Eu fiz um post ontem e ele fez muito sucesso. E eu vou, porque daí as pessoas têm o material para imprimir, né? Então, eu vou deixar esse material lá para imprimir. Vou sair daqui a pouquinho, vai ser lá para 1 hora da tarde, mas já vai entrando aí no grupo do WhatsApp. Você também tem material em grupo, Kécia? Na verdade, eu estou fazendo essas. Você falou das declarações aí, né? Nós temos oração ali pelos filhos através da palavra, e eu estou preparando um e-book para o pessoal, muito legal. Né, Ai, sobre que as bênção. orações e esse material sobre a devocional. Então, todo o Pentateuco, o devocional do Pentateuco, para que você possa fazer aí com seus filhos. Tá Né? vendo? Aí, Não falta. terminar aqui, Flávia, eu tinha. Ele tinha me pedido para fazer uma live com ele, né? Então, vou terminar aqui, vou fazer uma live com ele, falando a respeito da Bíblia, da experiência dele de leitura, tal. Então, vai Que ser uma live gracinha. surpresa aí. E aí, a gente vai aproveitar aqui o ensejo. Então, quiser acompanhar lá, vou fazer essa live. Que bênção. Então, coloca a meninada aí para assistir também, viu, gente? Kessia, então fica com Deus. Tô deixando salva agora a nossa live lá no IGTV. Meninas, comentem, compartilhem, façam a parte de vocês. Coloca ali a sementinha no coração de alguém, né? Você pode estar salvando um lar. Minha amiga, muito obrigada. Que Deus abençoe aí Amém. seu Eu que ministério, sua agradeço. vida, viu? E Amém. muito obrigada por sempre aceitar meus convites, tá? Amém, querida. Obrigada eu. Deus Beijo, viu, abençoe. meninas? Beijo, fiquem com Deus.